Olha, gente, vamos almoçar. Hoje é sexta-feira, dia 17. É, aqui meu almoço pronto, olha, macarrão com jurubeba. Macarrão com jurubeba. Tá prontinho. Macarrão espaguete. Mas antes eu tenho aqui, eu ganhei esse arroz doce da minha vizinha, Dona Maria. Bom, arroz doce tá com cravo e canela, tá bom demais. Muito bom. Obrigado, Dona Maria. Ah, eu tenho aqui também casar, olha. Casar que eu ganhei do meu amigo Bento. Fiz até um suco com esses caras. Ganhei mais, né? Ele madurinho aqui, dá pra fazer um suco gostoso. Chato de cajá. Com esses fiozinhos aqui. Chato. Ó. Como diz o Nevão. Rápido de pão. Preto pão dormido. Pão dormido. Ah, mas tá molinho, tá do jeito que eu gosto. Muito bom. Vamos dormir. E o prato principal está aqui, ó. Macarrão, espaguete e jurubeba. Para você do Facebook, por favor, para a Paula Marcel da Rádio. Um abraço a todos que acessam facebook.com/paulomaciel da rádio, canal no YouTube Paulo Roberto Maciel, Instagram Paulo Roberto Maciel 6 bar. Vou continuar comendo, hein? Olha aí.